Meu nome é Célia Nascimento e o Criando Conexão de hoje tem a ver com a diferença entre o que nós queremos e o que nós precisamos. Eu vou conectar você com o filme A Princesa e o Sapo, da Disney. Esse filme é lindo, né? Para quem assistiu, né, você conhece a história da Tiana, né, que é uma moça super dedicada, muito trabalhadora. Que tinha o dom de cozinhar e ela queria abrir um restaurante, esse era o sonho dela. Quando ela estava quase conseguindo, ela conheceu o príncipe Navin, que era. Ele foi deserdado pela família e aí ele queria casar com uma mulher rica para ele ter dinheiro de novo. E aí, por causa de um feiticeiro que era muito ganancioso, os dois viraram sapos. Primeiro foi o príncipe Navin, depois a Tiana. E aí, para eles poderem voltar a serem humanos de novo, eles foram pedir a ajuda da Mama Odd. E aí a Mama Odd perguntou para eles o que que eles precisavam. E eles só sabiam falar o que que eles queriam. Eles queriam dinheiro. Então a Tiana queria dinheiro para abrir o restaurante e o príncipe Navin queria casar com uma mulher rica para poder preservar a vida boa dele, né? E aí, eles só conseguiram se transformar de novo em seres humanos quando eles entenderam que a única coisa que eles precisavam mesmo era de amor, né? E na vida real, isso também acontece, né? A gente acaba descobrindo que a felicidade, ela não tem nada a ver com dinheiro. Isso é uma ilusão. Então, com o tempo, a gente vai descobrindo e aprendendo que quando a gente dá valor para as pessoas que a gente ama, a gente vai descobrir que a gente já tem toda a riqueza do mundo, né? E que a gente não precisa de dinheiro para ser feliz. A gente, claro, precisa de dinheiro para sobreviver, né? Então a gente precisa de dinheiro suficiente para que a gente possa sobreviver. Mas o dinheiro, ele é consequência do trabalho que a gente faz com amor, né? Então a gente não tem que acumular nada, a gente só tem que aprender a compartilhar o amor que a gente tem na vida, porque essa é a nossa maior riqueza, né? E para você refletir um pouquinho mais nesse tema, eu vou compartilhar com você uma fala do filme que é assim: quando você descobrir quem você é, você vai encontrar o que você precisa. Faz sentido? Do que você precisa na sua vida? Cuide-se e até a próxima!